nossa diretora, irmã Juliane, é muito especial. Os nossos encontros são sempre regados de muitos sorrisos e entusiasmo. A forma como você vê e valoriza a vida e a existência, irmã Juliane, é única. Sua determinação tem sido a nossa grande inspiração. Você nos transmite paz e muita serenidade. Você acredita que as coisas são possíveis e porque você acredita, nós acreditamos também. Obrigada por gerir a nossa escola com tanta dedicação, mas acima de tudo, obrigada por despertar todos os dias o melhor de nós. Seremos sempre gratos a você. Parabéns pelo seu dia.